Vamos dar continuidade ao nosso estudo de bicordes, adicionando agora a técnica de slide neles. Para esta aula, tem um repertório bem legal onde veremos algumas aplicações interessantes dessas ferramentas. Sobre a técnica em si, valem as mesmas regrinhas que já aprendemos na aula de guitarra solo. Porém, precisamos ter um pouco mais de cuidado, pois teremos dois dedos escorregando junto agora. Então, fica uma observação para tomar os seguintes cuidados. Assegurar que os dedos permaneçam nas casas certas e sempre mantendo-os próximos aos trastes, para as notas não trastejarem. Dessa forma. Bom, vamos começar com o exercício que faremos slide de um tom. Então vai lá, só fazer os exercícios. Agora, vamos fazer outro exercício que chamo de slide zigue-zague, onde você vai deslizar primeiro para baixo e depois deslizar de volta, assim. E aí de volta. Mais uma vez. Agora é com vocês. Agora é partir para cima do repertório e bota essa técnica em prática. Valeu!